Zaqueu, o cobrador de impostos. Uma história da vida de Jesus. Este é Zaqueu. Zaqueu é um cobrador de impostos. As pessoas o odiavam porque ele trabalhava para os romanos, que ocupavam Israel na época de Jesus. Muitas vezes, os coletores de impostos enriqueciam, tirando mais dinheiro do povo do que o necessário. Um dia, Jesus visitou a cidade onde Zaqueu morava. Zaqueu estava animado e queria ver Jesus. Havia tantas pessoas ao redor que ele não conseguia se aproximar de Jesus, ou mesmo vê-lo, pois ele era baixinho. Ele teve uma ideia. Ele subiu em uma árvore perto do caminho por onde Jesus iria passar e ficou lá esperando. Quando Jesus passou pela árvore em que Zaqueu estava, ele ouviu e começou a falar com ele. Zaqueu! Desça aqui! Eu quero jantar em sua casa hoje! É uma grande honra convidar uma pessoa conhecida para jantar. Zaqueu ficou muito feliz, desceu da árvore e levou Jesus e seus amigos, os discípulos, para sua casa. A maioria das pessoas que viu isso ficou desapontada. Para eles, Zaqueu era uma pessoa má e não se deveria ficar de conversas com pessoas como ele. Depois de comerem, Zaqueu falou com Jesus. Vou dar metade de tudo que tenho aos pobres, e de todos a quem roubei, vou devolver 4 vezes mais. Jesus ficou muito feliz em ouvir isto. Hoje é um dia muito especial para você. Você foi salvo e sua vida mudou completamente. É exatamente para isso que eu vim, para encontrar pessoas que se perderam e trazê-las de volta para Deus.